nam hage uthule mfana ukhulunywa ngethebu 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 olale olale sikhuluma ngethebu olale olale sikhuluma ngethebu olale olale Ulalele, sikhulumange Thebu. Konani, Thebwini, kunandi. Salve amigos e amigas, como é que vocês estão? Vamos lá para mais um capítulo do Tópica Liberdade, o capítulo 4. Mais uma vez aqui no canal da editora Merda na Mão. Novamente um prazer inenarrável de estar aqui participando desse projeto muito louco que é o Merda na Mão. Publicando os impublicáveis, como diz meu parceiro Diego. Cara, eu queria falar hoje sobre o lance de cotas, né? O sistema de cotas que o Brasil adota. Eu falo adota e não adotou porque o sistema de cotas é antigo. E novamente eu escrevi aqui um texto que eu vou escorrer para vocês para tentar explicar um pouquinho que esse lance de cotas não é novo, não é para. Ele existe antes de favorecer os excluídos, né? As minorias, entendeu? Como os pretos, como os indígenas, como as mulheres, como os trans e por aí vai, tá ligado? Então, tipo, o primeiro a usar sistema de cotas foi o senador fazendeiro Nicolau de Campos Vergueiro, entre os anos de 1847 e 1857. Ele trouxe várias famílias portuguesas, alemãs, suíças e belgas para trabalhar em sistemas de parceria do proprietário de terra, tá ligado? Mas todas as despesas, tá ligado? As despesas do translado na Europa, Brasil, de navio, que era uma parada, uma viagem muito cara para a época, foram pagas pelo governo brasileiro. Até a questão de escolas começaram a mudar. As escolas públicas e religiosas, muitas dessas se tornaram particulares, com o propósito de educar os filhos desses imigrantes, tá ligado? Que a ideia era clarear o Brasil, né? Trazendo os imigrantes para, tipo, clarear o Brasil. Porque eles já a questão da abolição da escravatura, ela já estava no horizonte, entendeu? Era meio que inevitável. Então já tinha um plano de clarear, né? Tinha muito preto no Brasil, eles queriam europeizar, clarear o país. Esses lotes de terras foram distribuídos pelo governo brasileiro primeiro que se instalaram nessas grandes terras assim, que o governo disponibilizou, foi no distrito de Nova Milino, lá em Farroupilhas, no sul. O presidente do governo brasileiro tinha a lei do imigrante, que recebia um lote de 100 mil braças quadradas de terra na colônia, a Santa Cruz, que era no sul, distribuída como presente do governo, além de ferramentas, instrumentos, tá ligado? Para você preparar, ou seja, além do lote, o governo dava ferramentas, o governo ele dava, disponibilizava uma condição, tá ligado, pro imigrante trabalhar aqui. E essa questão que eu cito aqui, lá em Farroupilhas, tá ligado? Esses 100 mil braças quadradas de terra da colônia, e além das ferramentas, dava tudo mais ou menos num valor de 32 mil réis a 800 mil réis, tá ligado? Isso para a imigração alemã no Rio Grande do Sul. E é muito louco que você começa a perceber que aí vai se criando a classe média brasileira, tá ligado? Estou falando do Sul, mas foi questão no Brasil inteiro. Em São Paulo, vocês sabem que ocorreu, no Rio de Janeiro nem tanto, mas também ocorreu. Mas em questão do Sudeste, assim, do Sul e São Paulo, tiveram muito desse lance, assim, né, da imigração. Em outras questões dos países também.
Mas é muito louco você ver que a classe média brasileira é basicamente filha dessas ações afirmativas para alguns europeus caucasianos, tá ligado? E isso mascara aquela ideia de meritocracia ancestral, que eles dizem que, tipo, meu pai é eu, meu pai, somos descendentes de europeu, meu avô, meu bisavô chegou nessa terra sem porra nenhuma e construiu o império que hoje eu herdei. Não é bem assim, tá ligado? Eles vieram como cotistas, ganharam terras, ferramentas, condições de trabalhar na terra e condições de fazer a terra produtiva e lucrar e vender e crescerem, criando a burguesia brasileira, a primeira burguesia brasileira, né? Que nem era brasileira, e dando condições para essa nova classe média, para essa burguesia atual surgir, porque todos os ricos, os abastados, de hereditário, entendeu? Assim dizendo, né? Por heranças e lotes, essas coisas todas, eles vêm desse sistema de cotas, pouquíssimos. Eu tô falando no começo dessa imigração, tá ligado? Não tô falando no século XIX, no começo mesmo. Não tô falando no século XX, que aí, ah, mas veio pra cá não sei quem, que já tipo. Não, eu tô falando essa primeira leva europeia. E assim também foi criando terreno, porque, tipo, se você ganha terra, terrenos, e tinha muito esse protecionismo, assim, europeu, dar espaço para europeu, de repente favorecer um no outro, e criar uma classe média, uma burguesia que hoje arrota aí a meritocracia, tá ligado? Então, eu quero fazer, tipo, para você ter uma ideia, tipo, até as universidades da época, as primeiras universidades, tinham uma porcentagem de vagas que era destinado para quem era proprietário de terra, cara. Ou seja, você só podia ir para faculdade se seu pai tivesse uma terra, tá ligado? Então, os primeiros cotistas, a gente pode dizer que até das universidades mesmos eram os frisos europeus. Indifere-se que vieram da Europa para cá ou que nasceram aqui, eles eram os primeiros cotistas. E fazendo contraponto com a questão depois, com a abolição, né? Os descendentes de africanos, os pretos, eles depois da abolição da escravatura, eles simplesmente foram largados ao léu sem nenhuma condição, sem nenhum apoio do Estado, sem nenhum apoio do governo, sem nenhum apoio para poder conseguir se integrar à nova sociedade vigente. Mas isso também a gente pode falar outro dia, em outro capítulo. Esse aí era o lance de cotas que eu queria falar hoje. Agradeço, brigadão, aí quem tá vendo esses vídeos, quem tá passando, compartilhando, curtindo. A ideia é sempre falar a verdade sobre a história, né? Porque durante muito tempo só nos contaram a história que eles queriam contar e pavimentar. E hoje nós podemos contar a história real, a história verdadeira do que realmente aconteceu, não do ponto de vista nosso, dos excluídos, mas do ponto de vista de uma história mais clara, com abertura de arquivos, com mais pesquisa, porque a história é a longo prazo, né? Quanto mais distante você está do fato, mais perto você está da verdade. Valeu, obrigado. É um salve para vocês, abraço para vocês. Boa noite, se cuidem, mantenha vivo. Não acredite no seu presidente, ignore-o, está na hora de mudar. Valeu.